mais e mais esses temas se tornam não só atuais como urgentes, né? Quando você fala no que está acontecendo no mundo, seja na área social, seja na área de meio ambiente ou na própria governança, né? Se você pegar o exemplo agora do que está acontecendo na invasão da Ucrânia, isso tem tudo a ver com ESG, né? Onde, ao invés da gente caminhar para o rumo certo, estamos indo exatamente no oposto. Então, essa reunião com poucas pessoas que fazemos aqui com uma frequência aí mensal é importantíssima, porque a gente não aprende só com os livros e com a ciência. Nós aprendemos com as experiências dos outros. E aqui nesse café da manhã nós vamos ouvir experiências bem-sucedidas que podem ser aplicadas nas nossas empresas, nas nossas organizações.